Meu neto! Tá tendo pesadelo de novo, meu filho? Vô, aquele mesmo sonho de sempre. Cadê meus pais? Ô, meu filho, você já sabe. Seus pais não estão mais aqui já faz um tempo. Sabe que eles já morreram? Você lembra disso? Isso é só um pesadelo, tá te afetando até agora. Querendo ou não, isso ainda mexe comigo e eu já tá se tornando cada vez mais frequente esses sonhos. Você não sabe o que pode ser. Meu filho, infelizmente não sei o que fazer pra te ajudar pra fazer você parar de ter esses pesadelos. Mas eu sei uma coisa que pode te alegrar e te fazer esquecer de tudo que você sonhou por agora. Vem cá, eu fiz uma coisa especial pra você. Olha aqui os seus biscoitos favoritos, meu neto. Vem cá comer. Ah, vô, obrigado. Mas eu tenho que comer rápido porque daqui a pouco tem escola. Sim, você não pode deixar de faltar a escola. Ah, a propósito, meu neto, como é que tá indo as aulas lá? Os professores, seus amigos, as notas? Me conta, como é que tá indo? Ah, vô, na escola tá indo tudo bem. Sabe aquele esqueleto que eu te falei aquela vez? Nossa, ele ainda tá enchendo meu saco. Eu não sei o que eu fiz pra ele. Mas parece que vai entrar uma creepa nova na sala. Eu tô bem animado pra conhecer ela. Até porque eu não me dou bem muito com garotas e... Não sei, ela pode parecer ser legal. Meu neto, insegurança na sua idade é super normal, você não precisa se preocupar. Lembra de uma coisa, você é um garoto especial, você é bonito. Tenho certeza que essa garota vai adorar te conhecer. E quanto ao esqueleto, eu acho que você ignorar ele é sempre a melhor resposta, a melhor solução. Ignora, que uma hora ele vai te esquecer, ele vai cansar de ficar te perseguindo, pode ter certeza disso. Valeu, vô. Obrigado pelos conselhos. Acho que já tá dando a hora de ir pra escola. O café da manhã tava muito gostoso. Obrigado. Eu vou pegar minha mochila. Que bom que você gostou, meu neto. Tô indo. Até mais tarde, vô. Até mais. Vai lá. Boa aula pra você, hein? Ah, cara. Se meus pais estivessem aqui, eles saberiam o que fazer. Ah, quem tá aqui? Meu Creeper favorito! Chegando atrasado de novo? Tava explodindo as coisas por aí? Ah, esqueleto, me deixa em paz, cara. Por que você sempre pega no meu pé? Pô, Creeper, já começou a ficar explosivo? Nossa, entra aí, cara. Tá muito chato, cara. Creeper Esqueleto, vocês estão atrasados de novo! Ah, foi mal, professor. Eu acabei atrasando no caminho de vir pra cá. Não vai se repetir de novo, tá bom? Eu também me atrasei um pouco. Eu vim acompanhando o Creeper aí, mas ele anda meio estouradinho. Daí tá difícil. Ah, cara... Silêncio! Então, Creeper Esqueleto, nós temos um trabalho. Ele já começou um trabalho em dupla. E você vai fazer dupla com o esqueleto hoje, não, viu, Creeper? Não, professor, deixa eu escolher outra pessoa pra minha dupla. Não, Creeper. Aqui as duplas já estão pré-definidas e hoje você vai fazer dupla com o esqueleto. Mobs, então a aula de hoje é sobre poções e como vocês podem ver, aqui ao lado nós temos todos os materiais que utilizamos para fazer as poções. Então, como o Creeper e o esqueleto foram os últimos a chegar, eles vão ser os primeiros a fazer as poções. Ah, cara, eu sempre me ferro. Tá, tudo bem, professor, a gente já vai indo já. Vamos, esqueleto, vamos lá fazer. Vamos trabalhar em equipe, ok? Tá tranquilo, pode deixar, vamos nessa. Agora é só misturar esse daqui com esse daqui. Pegar isso daqui, pôr um pouquinho aqui, beleza. Calma, eu ainda não fiz o meu. Cara, você usou quase tudo aqui, pera, eu não terminei ainda. Vou entregar. Aqui, ó, tá pronto. Ó, professor. Agora só falta o Creeper. Creeper, cadê o seu? Calma, professor, já tô terminando. É que o esqueleto foi com pressa e acabou pegando todos os materiais. Eu tô me virando com o que eu tenho aqui, calma. Vai, aí. Vai, Creeper, anda logo, é trabalho em dupla. O esqueleto já entregou dele, e o seu? Pronto, professor, terminei, consegui terminar a tempo. Tá aqui o meu. Pode colocar aqui onde tá sua maçã? À vontade. Ô, louco, derramou tudo. Pode ser explosivo isso daqui. O esqueleto, ele tirou a nota total, né, o máximo.
E Creeper, você não foi tão bem, mas como é um trabalho em dupla, vocês tiraram nota 1. Ah, o quê? Por que foi me colocar com o Creeper? Foi mal, cara. Você acabou fazendo as coisas mais rápido, você deixou pouco material ali pra mim. Eu não quero papo com você, lá fora a gente se vê. Então, Mobs, a aula de hoje, como vocês podem ver, é poções, e você misturando o elemento X com o elemento Y, vocês veem que se torna essa... Então, Mob, a aula acabou, e estudem a página 777, tá bom? Ô, Creeper, beleza? Por que tanta pressa, Creeper? Vem aqui um pouquinho, vem aqui. Não, cara, eu tenho que ir embora, velho. Me deixa em paz. Nossa, você não cansa de... Que isso? Vem não, aqui. Não, cara. Não, mano, eu tenho que ir embora. Você não cansa de ficar me zoando, velho. Foi mal a gente ter... A nota baixa que a gente tirou hoje lá foi culpa sua, cara. Você fica se apressando demais. Que nada, demais. Vamos resolver isso agora aqui, Creeper. Isso é tudo coisa do passado. Ei, se você não tá chegando no seu tamanho, deixa ele em paz.